Abraão. O Senhor escolheu uma época entre todas as épocas. Um lugar entre todos os lugares. Harã, a terra de Abraão e dos seus antepassados. Uma cidade fresca e fértil, cercada pelo deserto abrasador. Abraão e a sua mulher, Sara, haviam-se lá instalado e estavam satisfeitos. Apenas uma coisa os perturbava. Meu pai encheu esta casa de crianças. Mas eu não tenho nenhuma. Apenas a longa infelicidade, Sara. Sara! Temos tudo aqui. Exceto um filho. Para ti. Vai ter com a tua mãe. As crianças adoram-te, Sara. Adoram-nos a ambos. Mas nunca chamar-te-ão pai. Ninguém chamará. Quando morrermos, a lua continuará a aparecer. As tribos deixarão as suas pegadas na areia. Novas cidades erguer-se-ão. E os homens sem filhos ainda continuarão a perguntar-se o que fixará os seus nomes quando morrerem. Abraão! Abraão! Uma voz trazida pelo vento. Quem fala? Sou o Senhor, o teu Deus. O Senhor? Um Deus fala comigo? Deixa este lugar. Tenho uma terra para ti. Uma terra para morrer? Uma terra para o teu filho herdar. Um filho? Para mim e para a Sara? É demasiado tarde para nós. Desprende-te do passado. Começa de novo. Levar-te-ei para onde pertences. Abraão amado, uma semente minúscula que tornar-se-á numa nação que me reconhecerá e amará. Serás o pai do meu povo e eu serei o seu Deus para a eternidade. Este deserto será povoado pelos teus descendentes. Tantos quanto os grãos de areia por baixo dos teus pés. Posso contar milhões e milhões de grãos de areia, mas nenhuma criança. Sabeis o quanto nós o desejamos. Agora é tarde demais para Sara. Excederás o número de estrelas no céu, de pó na terra. Esta terra é tua. Abraão confiou na promessa de Deus, mas debaixo do sol impiedoso, a obediência não foi fácil.
principalmente para o seu sobrinho, Lot. Um lugar para os homens morrerem à fome e enlouquecerem? É este o futuro que nos prometeste? Deixámos os nossos travesseiros, os nossos passeios amenos, os nossos jardins, por isto? Lot tem razão. Por que nos trouxeste para este deserto seco e despovoado? Sara, querida, eu errei muitas vezes, mas agora Deus pronunciou-se. A minha escolha é a escolha de Deus. Ele sabe melhor do que nós. Que mal havia na prosperidade e no conforto? Dá-me qualquer coisa para ordenar as ovelhas. Rocha áspera e erva seca. As ovelhas lutam por cada folha de erva. Mas nós não devemos. Por que é que as tuas decisões têm de ser sempre as minhas? Sois tio e sobrinho. Por favor, não deixeis que o deserto vos torne inimigos. Lot, escolhe o teu caminho. Esquerda ou direita, e eu seguirei pelo outro. Nesse caso, escolho o Val Jordão e a cidade de Sodoma. Tenho mulher e filhos. Não posso sacrificá-los por um sonho. Que prosperes, meu filho. Sara e eu seguiremos para Canaã. Lot seguiu pelo Val, viçoso e verde com nascentes. Oh, Abraão, Canaã está seca e árida pelo sol. Mas esta terra é sagrada. Os nossos filhos herdá-la-ão. Somos levados pelo vento como folhas de deserto em deserto. Temos de arriscar tudo o que amamos para encontrarmos maior segurança no amor de Deus. Sara, Ele prometeu-nos um filho. Sabes que nunca poderei ter filhos. Tu e o teu Deus fazem troça de mim. Ele prometeu. Mas Ele fala contigo, dos teus descendentes. A minha escrava, Agar. É jovem e meiga. Talvez ela faça de ti um pai. Não, Sara. Eu sou teu. És tua mulher que eu amo. Deve ser deste modo, Abraão. Agar pertence-me. Qualquer filho dela será meu. Essa é a lei. Agar, estás cansada? Fizeste o teu trabalho? E que importa? O seu fiz com certeza. Oh! Oh, não! Peço desculpa! Atreves-te a dizer tal coisa? Fora! Sai! Oh, não! Oh, não! Agar! Sara, que foste fazer? Durante todos estes meses vi a crescer contigo. Permaneci calada. Mas agora deixei o nosso futuro partir para o deserto. Ela voltará. Poderão as promessas de Deus ser quebradas? Agar, volta para Sara. Não tenhas medo. Ela será bondosa.
e tu darás à luz um filho que crescerá até ser um homem, indomável e apaixonado, e que suscitará paixões. Olha, Abraão, o nosso filho. Dá-lhe um nome. O meu filho já tem nome. O anjo sussurrou: Ismael. Ismael, meu filho. Está a promessa de Deus tecida neste corpo minúsculo. Com o passar dos anos, Ismael foi crescendo. Era forte e hábil com o arco e era amado. Olha, pai. Porém, Abraão ainda pensava na promessa de que Sara iria dar à luz um filho. Bem-vindos, meus senhores. Sentem-se um pouco à sombra e depois comam comigo. A tua mulher, Sara, está na tenda. Regressarei na primavera, Abraão. Sara dará à luz um filho teu. Ele viverá para ser o pai do povo de Deus. Um filho. Quem faz troça de mim agora? O meu corpo está velho. É tarde demais. Por que o riso, Sara? Alguma coisa é impossível para Deus? Que riso? Sara, eu ouço além do silêncio no sentido do silêncio. Eu faço o tempo acelerar ou afrouxar. Eu altero para ti. Traz o filho que eu prometi. Chama-o de Isaac. Eu abençoar-te-ei através dele. Abraão, tu sempre acreditaste. Agora a minha crença é certa. Eu escolhi-te. E ao meu escolhido eu revelo segredos. Sodoma e Gomorra estão corrompidas pelo pecado. Chegou a hora do fogo da purificação. Lot, ele está em Sodoma e o fogo não faz escolhas. Senhor, destruirias uma cidade com 50 pessoas que te amam? Não. Por 50 eu pouparia a cidade. Senhor, desculpe-me. E por 10? Sim, mesmo por 10 pessoas boas, eu pouparia o resto. A corrupção em Sodoma cresceu como uma maré. Alastrou-se para os arredores da cidade e agora arrastava-se para os degraus da casa de Lot. Parecia não haver nenhuma saída e ele temia pela mulher e pelas filhas. Meus senhores, sejam bem-vindos. Peçam-me o que quiserem. Amanhã a jornada poderá ser difícil. Mas esta noite, camas macias e segurança. Lot, traz todos os que amas. Esta cidade está a pender para a escuridão. A sua morte está presa nas nossas asas. Fujam desta cidade. Fujam das vossas sepulturas. Fujam. Mas não olhem para trás.
nem por uma vez. Vai ser um irmão, não vai? Um irmão? Em breve? Sim, Ismael. Como sabes? Nós confiamos no Senhor, Ismael, assim como confiamos por ti. Oh, Isaac. Deus chamou-te riso e tu trouxeste-o de volta à vida. Ele é a tua dádiva, Senhor. O teu milagre. Ismael é o seu herdeiro, meu senhor. Abençoai-o. Agar, eu não posso. Apenas Isaac, que carregará a promessa de Deus durante séculos. Mas Ismael é o mais velho, o primogênito. Isaac é o herdeiro do pai. Não lhe podes tirar isso. Manda embora a ela e a criança. Não, Sara. Ela é minha escrava. Eu decidirei. Não. Abraão, ouve Sara contra o teu coração. Liberta-os. Deixa-os ir. Ao abrigo do meu amor, eles ficarão bem. Agar, não tenhas medo. Nenhum percurso vai além da luz de Deus. Ismael, o teu filho, carimbará o futuro com o seu nome. Isaac, tem cuidado. Os camelos assustam-se tão facilmente como os pais. Mãe! Mãe! Olha para mim! Isaac? Abraão! Abraão! Estou aqui, senhor. O teu filho, Isaac, por quem ansiaste e a quem amas, leva-o e sacrifica-o a mim. Um holocausto. Não! Isaac, não! Não! Um holocausto. Sacrificar o meu filho nas chamas. Abraão, entrega-o. Fazeis-me tremer. Fazeis-me chorar, Senhor. Levai qualquer coisa. Abraão, entrega-o.
escuridão eterna. Cerca-me. Abraão, Isaac, isto é mais do que ausência. O futuro rasteja pela minha pele. Um certo medo dá-me pontapés como uma criança. Senhor Deus, amai-o em segurança. Pai, temos de carregar fogo e lenha. Mas onde está a pobre criatura que tem de morrer? Deus escolheu um cordeiro. Isaac, ouve. E perdoa. Sou eu? O cordeiro que o senhor escolheu? Eu sou um problema para ele? É a ordem do senhor. Falo rápido. Estou com medo. Abraão, eu não pretendo, rapaz. Apenas a fé que te levaria a entregá-lo. Leva-o e caminha em direção à luz do sol, do teu Deus. De Adão até Abraão, o Senhor tem sido paciente, tem esperado. Agora, Deus espera por ti, Isaac, e pelo teu irmão, Ismael.